Olá, pessoal! Tudo bem com vocês, gente? O vídeo de hoje é uma tag Melhores Amigas. E hoje eu trouxe uma convidada muito especial, que é a Alanis, a minha melhor amiga. E nós vamos resolver responder algumas perguntinhas, são 14 perguntas. Então, vamos começar. Quanto tempo vocês se conhecem? A gente se conhece há 4 anos. 4 anos. E a gente se conheceu na igreja, que é a próxima pergunta, quando e onde vocês se conheceram. A gente se conheceu na igreja, eu não gostava dessa menina. Eu olhava pra cara dela e falava, meu Deus, que menina nojenta. Não gostava mesmo. Até que um dia, os amigos, o namorado dela e o meu marido são amigos, resolveram se reunir pra jogar videogame e a gente começou a conversar. Conheci de fato a Pamela. Mas a gente chorou no dia, tá? Choramos horrores. As duas. Conversando, contando a nossa história. Parecia que a gente já se conhecia há anos. Há anos. A história de vida é muito parecida. E foi assim que a gente se conheceu. É, essa velha que eu amo. Vai, pergunta 3, velho. Qual a situação tensa vocês passaram juntas? Gente, essa eu vou ter que falar, tá? Tá. Então, essa pessoa aqui, ela casou ano passado, em junho. Só que antes dela casar, ano passado foi o ano dos casamentos. Em janeiro, a nossa amiga Tami casou. E o que que aconteceu? Foi a despedida de solteiros. Então, as meninas foram para um lugar e os meninos foram para outro lugar. E a gente foi pro bom boliche, que é um boliche balada e tal. Só que de vez ela aproveitar o passeio, ela só chorava. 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 Briguei com todos os meninos, porque eu não queria que eles se separassem da gente. Foi. Queria que fizessem tudo no mesmo lugar, a pessoa ciumenta, ciumenta louca. Louca mesmo. E o pior, a gente brigou, eu perdi a paciência com ela naquele dia. Quem não perdeu até eu perdi. Porque de vez a gente curtiu o rolê e aproveitar, não. Ela só sabia chorar. E eu o pior, mandava mensagem pro Gabriel e não me respondia. A pior parte foi, quando os meninos, a gente marcou de se encontrar no lugar, 2 ou 3 horas da manhã, não lembro, eles chegaram com a roupa trocada. Pra trollar a gente mesmo. E aí, eu nem percebi a louca o que ela faz. Na hora que eu vi o Gabriel com outra camiseta, eu já falei, pronto. Os meninos aprontaram. O que você tá fazendo com a camiseta de outro? Por que você chorou na camiseta? Já foi aquela história toda. E eu não, eles estão com a mesma roupa. E não ela tá, já... essa camiseta não é do Gabriel. Só que aqui, gente, ela tá tranquila, porque gente, isso aqui é uma fera. Então aquele dia foi o dia assim que hoje a gente lembra e dá risada. Mas foi tenso. Foi tenso. Porque foi, olha, tenso. Minha vontade aquele dia era de matar, mas como eu não posso, né, a gente dá risada depois. É melhor. Vai. A número 4 é se a gente já brigou de ficar muito tempo sem se falar. Não, a gente já brigou. Muito. Muito. Muitas vezes. E uma das, que assim, das nossas piores fases foi antes dela casar também, que ela teve uma tensão pré-casamento. Total. A louca, a noiva louca. E aí a gente brigou bastante. Foi uma coisa assim ao ponto de... Olha, eu acho que ela quase desistiu desse madrinha do casamento dela, porque a coisa foi feia, viu? Ah, não ia desistir, mas deu vontade de estrangular também, né? Não entende que noiva fica louca mesmo, noiva fica louca. Só que essa louca foi 3 vezes, 4 vezes mais temperamental, porque... Eu já sou de natureza. Só que aí ela foi muitas vezes pior. Porque... Mas graças a Deus deu tudo certo. Amém, né, amiga? Amém, né? E assim, tempo de se ficar, a gente ficar tempo sem se falar, não ficou. Mas era assim, eu mandava a gente discutir alguma coisa, algum assunto, ficava uma semana sem se chamar no WhatsApp, sem falar, sem E nossas roupas nada. Eram lavadas pelo WhatsApp, gente. Lavava roupa suja pelo WhatsApp. Sim. Pessoalmente, nunca. Nunca. Ainda bem, né? Porque senão, nossa, acho que quando chegar no ponto de... Gente, tem duas geniosas aqui. Eu sou de Leão, você é de que ano? Câncer. Câncer. Isso aqui, ó, é verdadeira demais. Fala tudo na sua cara. Eu odeio levar desaforo pra casa. Meu sangue sobe. Já viu, né? Então vamos pular, né? É, porque senão... número 5. Se a gente tem algum melhor amigo ou amiga em comum. Muitos. É. A maioria dos nossos amigos são em comum. São. É, tem o Gabriel, o Bruno, o Douglas, a Tamires, o Daniel, o Dami. Aí tem as meninas, que é a Má, a Tami, a Pamela, eu.
e a Alê. É, que vocês vão ver essas galera em algum dia que eu gravo um vlog de final de semana. Eu vou gravar esse povo aqui, porque a gente se reúne aqui. Eles jogam videogame, A gente faz o clube fofoca. das luzinhas e as meninas ficam jogando videogame. E é sempre assim, ou a gente sai, a gente viaja, a gente vai passear também algumas vezes. Agora tá mais difícil porque o povo tá resolvendo casar. É, então, porque a crise tá aí, mas os casamentos tá saindo. Tá saindo. Então, assim, aí fica mais difícil de passear, enfim, mas voltaremos ativa em breve. É. Número de sapato. Nossa, duas 36. 36, né? É de moça, gente. Só que ela tem um sapato que ela fica usando só pra me provocar. A pessoa vai pra lua de mel, aí chega lá em Gramado, compra um puta de um sapato, a coisa mais linda do universo, foi Eu feita pra comprei mim. pensando nela. E ela fica se exibindo por aí com o sapato que é minha cara, de oncinha, gente. Vê se eu posso com isso. Eu bato ou não bato? Bato. Ontem mesmo ela falou: tira esse sapato, tira meu sapato agora! Não, vou tirar porque é meu. É, sou suspeita em falar que eu gosto de sapato. Eu também. O que que a gente gosta de, o que que você gosta de fazer? A Pamela gosta de comprar. Gosta de Me comprar. dissolve mesmo. A pessoa compulsiva de compra. Olha, quando eu trabalhava, as meninas falavam assim, cada dia eu chegava com uma sacola. Gente, eu não sei o que acontecia, porque eu não podia ver nada. Tipo, Americanas era minha parceira, eu trabalhava do lado do shopping. Eu sempre passava lá e tinha que trazer alguma coisa. Mas isso já é de mim desde que eu nasci, eu acho. Eu nasci comprando. Agora a Anne, o que ela mais gosta de fazer, eu vou contar pra vocês. Ela é preguiçosa. Ela deita nesse sofá aqui, gente. Aqui é a casa dela, tá? Deita no sofá aqui. Ela bota uma manta, que ela tem uma rosa e uma lilás, e ela se enrola e fica assistindo Pode estar o Netflix. calor que for. Isso mesmo. Aí o que acontece? Eu vim aqui pra gente ter um dia produtivo. Ela tem um produtivo no sofá e eu fico aqui. Olhando a natureza, né? Olhando a Ai, TV. para, você fica tirando foto da minha É, sacada. claro. É, gente. Eu não posso dizer o que dizer dessa iluminação no 11º andar. Sensacional, né? Vamos lá, próxima, Anne. Tipo de filme favorito? A Pamela gosta de comédia romântica, como toda menininha. E ela de terror. Gente, se eu assisto terror, eu fico 4 anos sem dormir. Então, eu só assisto comédia. E a Anne, que é a A valentona, né? Fiona. A coração duro, né? Como que é a frase que você colocou lá no Face? Qual das? Da que falou? É ogra, mas coração de menininha? É Fiona, Olga, mas o coração é de mocinha. É, gente, como assiste comédia? Ou como assiste terror? Ah, Próxima, mas eu Anne. sonhei até um coraçãozinho bom. Ai, vocês não conhecem a fera, gente. O que eu mais compro? Bom, a Anne, ela é a dona Benta. Então ela adora comprar comida para fazer para os outros comer. Eu venho aqui na casa dela, gente, eu já tô difamada, porque eu só venho para comer. Porque eu só faço coisa pra comer. Só coisa para comer. E a Pamela, Mini, né, gente? Já viram no vídeo anterior. Essa pessoa é louca por Mini, louca por Mickey. Tudo que é de Mini, Mickey, se ela olha. Até eu, se olho, já falo, Pamela, que tem? É, Vem atrás. meu coração vai ir Ou lá. eu mesma já. Não comprei ainda, mas eu já fiz umas coisinhas pra É isso mesmo. Obrigada. Próxima. Me defina em cinco palavras. Bom, vamos lá definir essa ogra aqui. Bom, é só uma ogra, mentira, gente. A Anne, ela é muito, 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 muito amiga. Muito amiga. Quebra a cara, mãe. Cante quebra a cara. Negócio é amiga dos outros. Ela tem um coração muito bom. Eu sei que não é assim que falar, mas eu tô falando tudo, tá? Gente, essa menina tem um coração muito grande. Ela faz de tudo pra ajudar as pessoas. É, deixa eu ver o que eu posso falar dela. Ela é muito companheira. Não tenho que questionar. O que ela puder fazer pra realizar os seus sonhos, ela realiza. Ela sempre, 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 sempre se propõe a ajudar. Já me fez chorar. Tá, eu vou cortar o choro dela agora. Tá. Essa menina aqui, ó, eu tô definindo. Agora eu vou falar ponto negativo, tá? Essa aqui é retada. Briga por qualquer coisa. Se você falou alguma coisa que ela não gosta, ela desce o braço em você. Mentira, ela não Na hora, na bate. lata. Mas ela fala tudo na sua cara. E pra finalizar, o que eu posso dizer dessa pessoa? Ai, gente. Ela é um doce de menina. O que eu posso dizer de uma É pessoa um assim? doce, será? Que Achei que era um é, doce de assim, das limão. pessoas que ela gosta, gente, ela trata muito bem. Mas se ela não gosta, sai de baixo.
Pode falar de mim agora que eu deixo. Tá, a Pamela, ela é uma pessoa amiga também. Muito companheira. Uma pessoa divertida. Se você tá pra baixo, ela tenta te colocar pra cima de qualquer forma. Se ela tiver que fazer malabarismo, ela vai fazer pra você sorrir. Ó, oh, me fez chorar. É, também é um defeito meu. Ai, é chorona, não falei. É. Já falei o quê? Três. É louca. Assim, esse jeito dela é todos os dias. Tudo que. Ela gosta de uma bagunça. De bagunça, assim, de dançar, de fazer. De se divertir mesmo, assim. Vai a fundo mesmo. Não pode ouvir um pagode. Já tá levantando sambando. Essa é a Pamela. Defeito, só... defeito, assim, tipo, negativo. Acho que é só. Lascou. Vai-me Cristo. Acho que é só ingenuidade. Isso eu já falei pra ela. Ai, gente, eu vou te falar. É uma pessoa que ela confia em todo mundo. E o mundo hoje em dia não é assim. A gente tem que saber em quem a gente pode confiar. A gente tem que analisar primeiro a pessoa pra poder confiar. E ela não, ela já confia de primeira e várias vezes eu já falei, Pamela, cuidado. Mas enfim, depois ela vê que quem são as pessoas que ela pode realmente confiar e quem ela não pode. Gente, sabe qual é o problema? Eu abro meu coração, né? A pessoa vem, eu toda feliz. Ah, uma colher! Ah, amiga! Aí o que acontece, ó? Toma na cara, trouxa. Aí o que acontece? As pessoas tentam abrir seu olho e você não enxerga. Mas Deus é tão bom que essas frutas que são podres caem sozinhas. Essa é a verdade. Esse foi um dos motivos também de briga nossa. Voltando lá. Tá? É, né? É, né? É, uma Pamela, cuidado. É, gente. Enfim. Deus sabe, né? É, Deus sabe. Próxima, né? Vamos fazer coisa boa, até que fiz. Vamos, até que fiz. O que eu faço que mais te incomoda? Bom, vamos lá, né? Gente, a pessoa, Deus fez ela ser um processador. Por quê? Ela pensou, ela falou, ela não processou, ela não viu se vai te magoar, ela não viu se vai te ofender, ela não viu se depois ela vai ter alguma coisa que possa prejudicá-la com tudo que ela falou. Ela simplesmente fala. Então isso assim, ó, eu já falei, Anne, calma, mulher, pensa primeiro, a gente tem que pensar pra depois falar. Não, ela não pensa, ela só fala. Aí depois que ela faz, se arrepende. Se eu vejo que o arrependimento é válido, eu peço desculpas, senão... Não, não. Bicho é ruim, gente. Ó, queiram ter, ser amiga dela. Porque mas eu também, amiga. Se eu tiver que pedir desculpas, eu peço. Ela pede. Sem, se eu ver que eu errei de fato, ela pede. Eu sou, tenho essa postura. A Pamela. Uma coisa que me incomoda nela, que eu já falei. Eu, organizando meu casamento, ela me manda uma mensagem. Anne, tem um edredom do Mickey que custa R$200. Não, Pamela, eu vou ganhar. Não quero, obrigada. Por que que eu tô contando isso? Pamela é compulsiva por comprar coisas desnecessárias, caras do Mickey. Gente, eu vou falar uma coisa, só porque eu não sou rica. Eu não tenho nada a ver com o dinheiro dela, gente, mas é muito. Ela é compulsiva por comprar, como eu já tinha falado. E agora que vem esses negócios de Mickey, de cozinha, de casa, de... a bicha tá doida. É. Baixou a louca do Mickey nela. A louca da Disney. Pois é, gente. Olha, eu falo, se eu for pra Disney, coitada de mim, coitada do meu dinheiro. Porque, olha, o que eu vou gastar pra fazer as coisas de lá vai ser barrado. Tem que levar todos os amigos e colocar as coisas na bolsa deles. Do mesmo jeito que eu não penso pra falar, ela não, não pensa pra comprar. É. Literalmente. É isso. Por isso que Deus me dá as a cobra, por isso que eu sou pobre. Porque se eu fosse rica, ia ter tudo. E mais um pouco. E mais um pouco. Você já aprendeu alguma coisa comigo? Já. A fazer frango gratinado, batata gratinada. Vou achar que eu sou a dona Benta. Gente, a Dani, ela é tão maluca, que ela vai receber pessoas na casa dela e ela faz coisas que ela nunca fez na vida sem saber se vai dar certo. Eu gosto de cobaia. Hein? Se tiver bom, as pessoas vão falar, se não tiver. Outro não dia ela fez também. Wafer de pão de queijo. Ficou bom. Só pra não botar no forno. Então eu já aprendi muitas coisas com ela de comida. Já aprendi com pessoa também. Ela já me ensinou a abrir o olho em algumas coisas, nas experiências da vida. Mas por enquanto é isso. É. Você já aprendeu alguma coisa? Sim, a Pamela é uma pessoa que ela leva tudo pro lado positivo da coisa. É, eu aprendi às vezes ficar
em vez de levar tudo pro lado ruim, que eu sou muito negativa, assim, eu costumo... Primeiro, quando eu conheço alguém, eu vejo primeiro o lado negativo pra depois conhecer a pessoa e ver o lado positivo, até como aconteceu com a gente, que eu não gostava dela e depois eu vi que, ela, que não era bem assim. Então ela já é uma pessoa que ela é o contrário, ela gosta de pensar sempre no lado bom e depois descobrir o ruim. É, e isso é uma coisa que eu aprendi e às vezes eu até tento fazer, não que eu consiga. Mas às vezes eu até tento pensar mais no positivo do que no negativo. Qual o seu prato preferido? Comer é meu prato preferido, qualquer coisa mesmo. Isso aqui, ó, gente, nasceu do empuxado. Porque ela adora uma comida japonesa. Adoro. Sushi, sushi. Adoro tomar. Coisa que eu nunca experimentei. Tem que experimentar. Depois você experimentar três vezes, acabou. Três vezes, tem que ser mais. Três vezes. Tem que ser três, porque não é uma comida muito... É assim, pra falar a verdade, que eu não conheço. Mas é gostoso. Eu também não gostava, até conhecer o Gabriel. A Pamela não é segredo pra ninguém, né? Macarrão e bife de casquinha. Bife milanês. De fari, gente. Vou fazer o almoço. Vou comer, ó. Quando ela falou assim, fica aí com o almoço que eu faço bife de casquinha, eu só fiz, oi? Não precisa nem pedir duas vezes, né? Não. Essa menina aqui, eu vou contar uma coisa. Sabe quando ela vem me comprar o que ela faz? Vem aqui em casa, eu faço isso pra gente comer. Parece que o quê? Que eu só faço o quê? Só como, só vem aqui pra comer. E eu só faço comida. É, só faz comida. Entendeu? Não, uma coisa que é meu prazer mesmo é cozinhar pros outros. É, ela gosta. Pra mim eu não ligo não. Tem dia que eu fico até. É uma coisa que ela odeia, lavar a louça depois. Cozinhar é com ela mesma. Por isso que eu já deixo pro Gabriel fazer. Próxima amiga. Número 14, fatos sobre você. Bom, vou falar dessa menina aqui, gente, que é minha amiga, que é feia, mentira, que ela é bonita. O que eu posso dizer da Anne, gente? A Anne é uma pessoa muito amiga, eu sei que eu já falei isso, mas não custa falar de novo, porque é verdade. Ela é muito companheira, ela faz de tudo pra ajudar você, então, se você tá precisando da Anne pra alguma coisa, ela vai mover céus e terras pra te ajudar, e não adianta falar que não é mentira, porque é verdade, e ela já quebrou muita cara com isso. Mas ela não para de errar. Porque ela gosta mesmo jeito, né, gente? Então, pra Anne não tem tempo ruim, ela topa tudo. Com dinheiro sem dinheiro, como eu falei. Ela é muito sentimental, chora por tudo. Tá alegre, ela chora. Comoveu, ela chora. Tá triste, ela chora. Tudo ela chora. Chora por tudo. Por dentro dessa carinha de ogra tem um coração bom. Tem uma menina doce. É que nossas histórias são bem parecidas, são histórias bem sofridas. E tudo que a gente é hoje é por tudo que a gente passou. Ela é professora, dá aula pra muitas crianças aí, pode dar aula pro filho de alguém que esteja assistindo o vídeo. Quem sabe, né? E a Anne é uma pessoa maravilhosa, é isso que eu tenho que dizer dela. Vou falar sobre a Pamela, que é uma pessoa, uma menina doce, uma menina carinhosa, sonhadora, vive no mundo da fantasia. Ela não vê maldade em ninguém, assim como... Oi, Ted. Nós temos um companheiro, como... gente. É o meu cachorrinho, Ted. Ah, assim como eu já disse anteriormente, ela é uma pessoa ingênua, ela acredita muito nas pessoas e às vezes ela quebra a cara com isso. Isso eu já falei várias vezes pra ela, já dei vários toques de diversas situações que aconteceram no nosso cotidiano. É uma pessoa batalhadora, uma pessoa que sonha muito, que vai atrás do desejo. Ela não existe. Faz admirá-la toda dia mais. Obrigada. E é isso, pessoal. Se vocês gostaram do vídeo, inscreva-se no canal da Pamela. Dê um gostei aí. Curte também a fanpage. facebook.com/pamsilva. O Instagram. Pams.silva. E o blog. www.pamsilva.com.br. E é isso aí, pessoal. Obrigada. Espero que tenham gostado. Um grande beijo e até a próxima. Até a próxima. Tchau.